mas tenho medo. O Dado tá no maior rolo em cabine. Faz o casamento? É, claro. Quem mais poderia ser seu rolo de curso? Casamento só serve pra ganhar presente mesmo, depois descasa. Você não viu meu pai e minha mãe? É, e os meus pais também, né? Vem cá, garoto. Cadê o cofre agora? A tua carta. Carta? E que carta, garoto? Eu não sei de carta nenhuma, não, ah. A carta que eu esqueci ontem daquela mesa ali que você tava servindo. Só pode ter sido você que pegou. Cadê? Não sei de carta nenhuma, não, e me larga. Que droga. Eu já procurei no carro da Julie, no quarto do meu hotel. Eu só posso ter perdido ela aqui. Isabela! Pra aula de alongamento, Éricos. Eu sei, mas eu preciso falar com você. É uma coisa importante. É urgente. Eu juro que eu não fiz por maldade, Isabela. Eu nunca ia ler a carta de outra pessoa, só que a Candelária, ela me entregou essa carta achando que fosse da Cassandra. E a Cassandra escreve em inglês pra mim, né? Sabe? Eu pensei que fosse minha, né? Ô, Éricos, o meu inglês não é perfeito. Eu não tô entendendo direito. Eu só sei que é uma carta pra Micaela de um cara por quem ela foi apaixonada. É, eu te explico. É do ex-noivo e essa carta aí termina o noivado. Porque ela queria casar e ele não. Nossa, casamento parece ser ideia fixa dessa menina. É, só que você ainda não viu o pior. O quê? Isabela, olha aqui a data da carta. Isso aqui tem menos de 2 meses. Há 2 meses atrás, ela tava fazendo com outro cara a mesma coisa que tá fazendo com o Dado. Agora, Isabela, eu queria saber de você. Com essa carta aí na mão, o que que a gente faz?